Hey, aqui é o Tails. Tá legal, eu sei que já fazem alguns dias desde o anúncio, mas antes tarde do que nunca, não é mesmo? Bom, vamos comentar sobre o que é Persona 5R, mas antes, para a tristeza de todos os soy boys, vamos direto descartar uma das teorias de que Persona 5R seria uma versão para Switch. Não tem muito o que dizer, o trailer começa com o logo da Sony, então... Eu não tô dizendo que Persona 5 nunca vai para o Switch, isso definitivamente é uma das possibilidades, já com o anúncio do Joker no Smash e tudo mais. As coisas estão ficando cada vez mais próximas da realidade de Persona 5 no Switch, mas Persona 5R definitivamente não é o caso, porque... Bom, sejamos realistas, galera. Estamos falando de um mercado de videogames, de grandes empresas mundialmente famosas, e a Atlus não está segurando Persona 5 no PlayStation por pura birra dela. Acreditem em mim, se eles pudessem, eles estariam fazendo Persona 5 para todas as plataformas. A questão de Persona 5 ser exclusivo da Sony é uma questão de contrato, o que significa que a Atlus não pode simplesmente lançar Persona 5 para a Switch e cagar pro contrato de exclusividade que ela tem com a Sony. O Persona 5, ele é sem dúvida nenhuma o Persona que mais atraiu olhos pra série. Agora, Persona não é mais uma série de nicho. Graças a P5, Persona 5 é um grande jogo. Ele já recebeu dezenas de prêmios e apareceu em todo lugar. Os gamers de hoje em dia todos conhecem a série Persona graças a Persona 5. O que quer dizer que a Sony não vai querer abrir mão assim tão fácil dessa máquina de dinheiro? Muitos podem dizer que a Atlus vai esperar o contrato com a Sony acabar pra lançar Persona 5 pra Switch, mas sejamos sinceros, com o sucesso que Persona 5 tá fazendo, a Sony teria que ser muito louca de não oferecer uma grana muito alta pra renovação desse contrato com a Atlus. E tudo vai depender da proposta de renovação do contrato entre a Sony e a Sega, e quanto a Sony tá disposta a pagar pra manter o RPG do ano em suas mãos. Então, por favor, Sony, você sabe que você precisa manter isso se você quiser ser relevante ainda no mercado. Então, não, eu não acho que Persona 5 vá para o Switch ainda e, definitivamente, eu não acho que o Persona 5R seja qualquer coisa relacionada ao Switch. Porque isso envolve... Pessoal, estamos falando do mercado dos jogos. É uma das coisas que mais move dinheiro ultimamente, principalmente no Japão. E... estamos falando de coisa que envolve muito dinheiro, é coisa muito complicada de contrato e tal, que nem eu quero ter dor de cabeça pensando nisso. Mas então, o que raios é o Persona 5R, Tails? O que você acha que é? Eu tenho a minha teoria. Não é muito diferente da de todo mundo, a minha teoria. Persona 5R é uma versão definitiva da história. Isso eu acho que a gente pode deixar cravado que é a verdade. De uma maneira generalizada. Mas por que generalizada e não completamente precisa? Não uma verdade precisa? Porque a Atlus, conhecendo muito bem ela, dos anos que eu já conheço os jogos dela, ela sempre sabe como te surpreender. Você nunca vai acertar o que eles estão planejando. Você nunca vai ver eles chegando. You never see that coming! Muito bem, Persona 5R é uma versão definitiva da história, com conteúdo adicional a mesma, assim como o Persona 3 Fast e o Persona 4 Golden. Mas... é da Atlus que estamos falando, pessoal, e como vocês sabem, a Atlus sabe surpreender a gente. Eu acho que desde que Persona 5 lançou, ninguém acertou com 100% de precisão qual seria o próximo passo da empresa. Digo, o anime e o jogo de dança eram esperados, mas o jogo de dança saiu muito, muito cedo. E o anime até que fez bastante sucesso, diferente do que muita gente estava achando, incluindo um certo youtuber aí. Então, eles estão tratando o anime de um jeito muito interessante, na minha opinião, com finais sendo divididos em episódios especiais ou em temporadas completamente novas. Mas enfim, não é disso que estamos falando, estamos querendo falar de Persona 5R e o que é Persona 5R. Mas Persona 5R é diferente de tudo que estamos falando aqui. Eu teorizei que seria a versão completa, mas sinceramente... isso pode não ser o que a Atlus esteja fazendo. Porque vejam bem, junto com Persona 5R, outros domínios de sites foram registrados pela Atlus recentemente. Foi Persona 5R, Persona 5B, Persona 5M e Persona 5S. O que raios são todos esses domínios, Tails? Ok, eu explico. Todos esses domínios foram registrados oficialmente pela Atlus recentemente em um site que eles costumam registrar os domínios de praticamente 100% de seus jogos. Então... é oficial, é confiável, todos esses 5, 4 nomes que eu falei são oficiais da
Atlus, Persona 5R, Persona 5B, Persona 5M, Persona 5S. Mas as chances desses domínios serem usados é outra história. Elas são muito, muito baixas, pois o mesmo já aconteceu com Persona Dancing, onde foram registrados 3 domínios para Persona 3 Dancing, Persona 5 Dancing, se eu não me engano, e no final eles trocaram só para Persona Dance. Então, a Atlus descartou aqueles outros domínios e generalizou tudo como Persona Dance. Mas por que tantos domínios? Será que a Atlus está trabalhando em vários títulos, vários spin-offs de Persona 5? Não. Como eu falei, a Atlus registrou 3 domínios para Persona Dance e no final só ficou com um que englobaria todos eles. O Persona 5R não seria diferente, porque, reparando no trailer, há uma coisa bem sutil que eles colocaram ali que me faz entrar na minha teoria de o que de fato é Persona 5R. E é projetos. A palavra projetos está no plural. Ou seja, Persona 5R não é um jogo. Não é um título inteiro com conteúdo adicional em que você vai ter que comprar o jogo inteiro. Mas é um nome dado ao projeto que a Atlus está tomando para Persona 5. Sendo assim, ele está englobando Persona 5S, Persona 5M, Persona 5B. Esses são os projetos que, unidos, se transformam em Persona 5R. E o que isso tudo tem a ver com a minha teoria inicial de uma versão definitiva de Persona 5? Bom, Persona 5R será um pacote de DLCs contendo tudo de adicional que você esperaria receber em uma versão definitiva. Persona 5 tem 150 horas de duração. A Atlus sabe que nem todo mundo vai querer dedicar tanto tempo assim para jogar o mesmo jogo com apenas alguns conteúdos extras. Então, eles vão lançar um pacote de DLC contendo Persona 5S, Persona 5M e Persona 5B, com diferentes caminhos que você pode tomar na história de acordo com o seu gosto. Isso é o mais provável de se acontecer. Pois diferente de Persona 3 e 4, onde estávamos acostumados a pagar por uma cópia nova de um jogo só por conteúdos adicionais, Persona 5 está no PS3 e PS4, plataformas completamente viáveis de receber uma DLC. Então essa é a minha aposta. Persona 5R será um pacote de DLCs, contendo conteúdos adicionais da história, assim como Persona 3 Fast e Persona 4 Golden. Só que em um formato mais inteligente, um formato mais contemporâneo. É, eu sei. Levou um tempo pra minha cabeça pensar nessas coisas. Eu tentei ao máximo me levar para o lado mais inusitável possível. Algo que ninguém esperaria da Atlus, pois é exatamente assim que eles agem. Eu não posso prever algo muito previsível, digamos assim, porque a Atlus vai me surpreender, quer você queira ou não. Então, eu acho que é isso. Teremos que esperar para mais informações em março, mas até lá, podemos ter certeza de uma coisa: Persona 5R será milcado até a última gota. Thanks, Sega. Bom, eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Eu demorei um pouco pra fazer esse vídeo, mas eu tava trabalhando em muitas outras ideias que eu tô tendo pro canal e espero que esse mês de janeiro eu consiga colocar a maioria delas aqui. Mas, enfim, me desculpe por essa demora. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenha valido a pena a espera. E é, obrigado mais uma vez por assistirem. E lembre-se, se eu estiver errado de qualquer coisa que eu tenha dito aqui, então podem ter certeza que Persona 5R será um jogo de corrida na Nintendo.